Este é o primeiro vídeo do canal. Eu fiz um smoke eye, né, um esfumado roxinho que realça os olhos castanhos, e fiz duas opções de batom, uma mais arrosada e esse aqui mais nude. Eu espero que vocês gostem. Se quiserem saber como eu fiz essa maquiagem, continuem assistindo. Bom, então vamos lá. Eu comecei aplicando o corretivo da NYX na cor Fair para receber a sombra. Peguei essa cor mais clarinha da paleta da Vult na cor Diva, com o pincel de aplicar sombra, e apliquei na pálpebra inteira e abaixo da sobrancelha para ficar mais fácil de esfumar. Depois eu peguei a terceira sombra da mesma paleta com o pincel de esfumar da Quem Disse Berenice e comecei a aplicar no côncavo com movimentos de vai e vem e depois de bolinha para esfumar melhor e fazer o degradê que a gente gosta. Em seguida eu peguei essa sombra roxinha, a sombra Uno da Vult na cor 01. Ela é um pouquinho cintilante e com o pincel lápis da Marcelo Beauty eu apliquei no Vzinho externo do olho. E como essas sombras da Vult esfarelam um pouco, é bom você começar pelos olhos a maquiagem ou sempre dar uma batidinha no excesso do pincel para não cair na sua base já feita. E aí eu pego o pincel da Quem Disse Berenice, esfumo de novo e volto com o pincel da Marcelo Beauty. Eu dei uma umedecida no pincel para realçar a cor e ficar um pouquinho mais forte. E aí eu entrei com ela para o canto interno do olho para enfatizar o côncavo, e eu faço esse movimento com a cabeça. Eu olho para baixo para acertar onde é o meu côncavo, e na verdade eu faço um pouquinho acima do côncavo porque meu olho ele esconde a sombra quando eu olho para frente, então eu faço um pouquinho acima. Depois eu volto com a sombra clarinha e aplico abaixo da sobrancelha e volto com o pincel de esfumar com a terceira sombra e esfumo mais um pouquinho. Depois eu pego o primer de olhos da Mary Kay, aplico com o dedo mesmo no cantinho interno, na metade interna do olho. E aí eu vou pegar esta sombra glitter dessa paleta que é Xing Ling. Ela não tem nome, na verdade, mas ele é um prateado puxado para o roxo. E eu vou aplicar com o pincel umedecido em toda a área que apliquei o primer da Mary Kay. E é bom você fazer isso enquanto o primer ainda não secou totalmente, senão o primer perde a função neste caso. Depois eu volto com o pincel lápis da Marcelo Beauty e aplico mais um pouquinho da sombra roxa, porque ela se perdeu um pouquinho com a aplicação da sombra glitter. E aí eu vou esfumar um pouquinho, porque eu entrei de novo com a sombra roxinha. E aí eu pego o pincel chanfrado e uma sombra preta. É da mesma paleta, mas você pode usar qualquer sombra preta. E faço um delineado bem fininho, perto dos cílios mesmo, só para realçar o olhar. Pego um lápis preto, esse é da Rimmel, mas você pode pegar qualquer um, e passo na linha d'água superior. Então eu pego esse lápis sombra da Febo e passo no cantinho interno dos olhos para iluminar. Aplico o lápis nude na Natura, na linha d'água inferior, e depois passo o mesmo lápis preto, só que na parte externa do olho, e pego o pincel lápis com a sombra roxinha e esfumo esse lápis preto. Passei bem pouquinho de lápis preto para não ficar tão intenso, mas você pode passar mais se você gostar. E depois eu pego um pincel lápis mais fino que o da Marcelo Beauty e esfumo com a terceira sombra da paleta Diva. E aí eu pego essa paleta de sombras para sobrancelhas da Ruby Rose, pego essas duas cores com o pincelzinho chanfrado que vem nela mesmo, para corrigir minhas sobrancelhas. Minha sobrancelha, no caso. Depois eu pego a máscara de cílios Bombastic Volume da Vult, que é essa rosinha. Eu adoro o pincel dela, que é gordinho, então ela dá bastante volume mesmo. E passo nos cílios superiores e inferiores.
Aí eu passo o lenço umedecido da Vult, lenço demaquilante, pra limpar o que pode ter caído de sombra e pra começar a fazer a pele. E eu aproveito pra dar o puxadinho da sombra, pra dar o formato. E aí eu peguei o Primer HD da Vult, vou passar em todo o rosto. Depois que você passa o primer, é bom você esperar um pouquinho ele secar totalmente para aplicar a base, que aí ele exerce a função dele perfeitamente. Eu vou pegar a base líquida Soft Efeito Mate da Dylos, a minha na cor 06 bege médio. E eu gosto muito dessa base e eu aplico com essa esponjinha umedecida da Real Techniques. Eu gosto muito dessa base, que eu acho que ela tem uma cobertura boa, cobre todas as espinhas que eu tenho aí, e também fica com um toque aveludado e não deixa a pele oleosa. Ela é bem sequinha mesmo. E aí eu vou pegar o corretivo HD da Elf na cor Light e depois o corretivo da Maybelline na cor Fair Clair. Eu passo esse da Elf, que é um pouquinho mais escuro, bem nas olheiras, e passo da Maybelline para iluminar, um pouquinho abaixo. E aí eu também passo no topo do nariz, na testa e no queixo, porque dessa vez eu não vou passar pó, para a pele ficar um pouquinho mais iluminada e não tão seca, porque no inverno ela fica um pouco mais seca, né? E eu pego essa base da Elf, é a Flawless Finish, ela é um pouco escura para minha pele, então eu aproveito e faço de contorno cremoso. Aplico com a esponjinha da Febo, ela é um pouquinho mais densa. E aí você só tem que tomar cuidado porque tem que esfumar bem esse contorno cremoso, porque senão ele fica muito marcado. E aí eu vou passar o blush compacto da Vult na cor 05. E eu gosto de passar direto na base porque fixa bem, porque o blush é a primeira coisa que sai na minha maquiagem. A primeira opção de batom, para as duas opções de batom eu vou passar esse lápis, que é da Candice Berenice, na cor rosé. Ele é um rosinha, um pouquinho até cintilante, bem cremosinho. E aí a primeira opção de batom é o Please Me da MAC Matte, e ele é bem rosadinho. E esta é a primeira opção de batom. A segunda opção é o batom líquido matte da Vult na cor 02. Ele é de longa duração e ele realmente dura bastante nos lábios. E essa é a segunda opção de batom. Eu espero que vocês tenham gostado. Este foi o look de hoje que eu escolhi, sem cílios postiços e sem delineado. É uma ótima opção para eventos à tarde e até à noite, porque é um esfumadão bem poderoso. E curtam aqui se vocês gostaram. Beijo, tchau!